fallback. Ih, deu ruim. Eu tô gravando no atrás do bombe, atrás do bombe 1. Vai, vai. Posso, vai gravando, vai filmando aí, cara, terceira pessoa. Filmando, tá. Bem, filma a terceira pessoa aí, terceira pessoa, vai filmando. Mano, eu filmei os quatro, frag. Aí sim, vou fazer duas visão. Tá. Meu Deus do céu! What the fuck?